Olá. Patrãozinho, cunhirinho, cunhirinho. Alguma coisa terrível. Vamos, vamos, vamos. Então, contra isso, o Presumo. A história de hoje: pedaços de pedal. Chaves. Sim, vai tomar no cu. Poop quer dizer cocô em inglês. Caralho. Né, espaço? Essa porcaria não conseguiu rodar nem um sonho. Travando, bicho. Não, tá na porrada. Dá vontade de morrer do caralho. Tá bem, Luz. Se perder, vai ficar me devendo tempo. Vai ficar me devendo trabalhos fracos. Quer saber? Não desligue o motor, terei outra carga de motor. Torino,